Tudo bem? Hoje, mais uma vez, um unboxing, agora com mais uma peça da Iron Studios, no caso, o Arcanjo 1 para 10. É mais uma da linha que eu não esperava um dia ter, porém, com o preço que foi praticado agora nesses meses atrás, resolvi pegar, porque é uma peça legal, é uma figura bacana, ele é um personagem interessante, eu gostava quando assistia no desenho, mas antes eu vou abrir uma breve parada aqui sobre a review e mostrar para vocês esse buraco aqui nessa caixa, esse tanto de fita, praticamente parece que ela foi pra guerra e voltou, enfim, mas é política da Pins & Dolls, é uma loja que eu gosto, confio e compro, mas eles estão mandando com essa caixa parda tipo exposta, né? No caso, a área eu não costumo fazer isso. Como vocês podem ver, aqui vem uma caneta de brinde, a nota fiscal tá ali embaixo, mas é uma política da loja e eu não reclamo não, porque se não afetou a caixa arte que vocês estão vendo aqui do Arcanjo e nem a figura no condicionado com ela, então não tem nem por que trocar. Isso aqui serve realmente para isso, né? Pra proteção da caixa arte, agora que vocês podem ver com calma aqui que eu tô abrindo, tá meio que acelerado, não sou eu, é minha namorada, esposa, amiga, enfim, tudo. Mas enfim, voltando aqui ao assunto, já tô devaneando. Mas aqui, como vocês podem ver, a arte, a da figura, é uma peça imponente, alta, para cima de 30 centímetros de altura. Chega acho que 38, se não me engano. Mas eu vou mostrar para vocês com mais calma depois que eu abrir ela. E como eu tava falando, se não veio nada zoado com a figura, não tem problema a caixa parda, no caso, vir toda amassada, rasgada. Mas tem que se pensar numa outra proteção, porque alguns consumidores devem não gostar muito. Porém, eu não tenho intenção de revender ou então nem nada de guardar assim essa caixa. Então tá tudo certo. Aqui vamos ao unboxing dela, literalmente. Tô abrindo com cuidado, tô acelerando um pouco o vídeo aqui, como sempre, editado. Antigamente não editava, mas agora eu edito um pouquinho. Aqui é a base dele, uma base imponente, grande, pesada. Ela é pesada, tô ligado. Aqui a metade de uma mão de uma sentinela, no caso, né, um braço, né, mão não, um braço, porque tem uma parte ainda, enfim. Aqui ela faz parte com outra figura, da Psylocke, né, eu não tenho essa figura ainda, tenho só apenas o Arcanjo, que é o personagem que eu mais gosto. Não tinha intenção, como eu disse, de pegá-la, mas no preço camarada a gente não resiste, né, enfim. Aqui, como vocês podem ver, o efeito da fumaça, um pedaço do braço, aqui todas as licenças possíveis da empresa e da figura, bacana, eu gosto bastante mesmo do estilo que colocaram essa peça. É uma figura que tem asas e costuma ser bem legal as figuras da área que tem asas, eles capricham bastante. Vou mostrar para vocês com cuidado, aliás, vou pegar ela aqui agora, vou mostrar. É uma asa imponente também, pois ela está aberta, né, ou entreaberta. É feita de plástico, um PVC, não sei, não é de polistone. Tem um imã na ponta ali, que já deu para ver um buraquinho de imã lá, tá vendo? Enfim, uma asa bacana. Gostei. Vou pegar, acho que a outra que tá ali do lado. E vou mostrar pra vocês. Espero que vocês não se fiquem entediados, pois é um personagem bacana. Ele é um dos Cavaleiros do Apocalipse. Ele começou como um recruta, né, do Professor X, o Professor Xavier. Aí ele pegou e perdeu a asa. Ele era chamado como anjo, se não me engano, pelo desenho. Aí o Apocalipse deu essa asa pra ele, que essa asa metálica aqui, ela é bem bacana essa asa, é mais potente que ele tinha antes. Aí ele meio que ficou do mal, né? Ele ficou, virou um dos cavaleiros, e no caso ele é conhecido como a Morte, um dos três, né? Ele era a Morte. Mas depois ele meio que tomou consciência, é um mutante que ele tenta achar a cura, né? Dos mutantes, no caso. Ele é um rapaz meio que dúbio, uma hora ele é vilão, uma hora ele é do bem. Aqui no caso ele é do mal. Ele está com uma Morte aqui, um dos vilões do Apocalipse, mas agora ele está lutando contra a sentinela também, não sei. Deve ser porque a mão está quebrada ali do lado, né? Cortada, enfim. Eu vou mostrar com calma agora para vocês, com mais detalhes na minha mão. Agora vai mudar a mão novamente. Olha os detalhes dessa figura. Gostei da roupa que a Iron utilizou na figura. Está muito bem detalhada, apesar de ser apenas duas cores, olha lá. Tem textura, uma textura bacana. Enfim, é uma peça legal. Aqui vou colocar para vocês verem, olha lá, tá vendo? O ímã já puxa, fica bem forte, bem sólido ali, praticamente não vai cair mesmo, porque a asa também é de plástico, né, o PVC no caso, tá bem colocado aqui na base, não treme nem nada, não tem nenhum desnível para algum dos lados, enfim, não fica tombando nem nada, tá bem legal.
Gostei, gostei da figura. É uma figura bacana, vale a pena. Quem pegou tá feliz, eu acredito. Então tá tudo certo. Aqui ela já montada, como vocês podem ver. Ficou bem imponente, como eu disse no início do vídeo. O efeito da fumaça tá legal, mas o que mais gosta é do Cable. Quem assistiu o review de uns anos atrás aí, pra ver que o Cable, a fumaça dele é a mais bacana que tem. Enfim, bacana, viu? Gostei. É, dá um contraste, né? Esse preto com esse roxo ou rosa, não sei. Ele tá todo azulzão. E como eu disse, ele tá... Ah, eu gostei. Espero que vocês também tenham gostado. Quem ficou, um abraço. Até mais. Tchau.